isso aí, galera. Se inscreva no canal e tamo junto e vamos que vamos aí. Espero que não tenha batido nenhum bicho aí na lente da câmera aí. Não. Canto aqui, acho que tinha um buraco aqui, viu, cara? Só não sei onde aqui nessa rodovia aqui mesmo. Galera, estamos bem próximo de Nepomuceno. Nós temos um radar aqui pela frente, viu, galera? 60 km por hora. Sei onde tem, né, o radar aí, né? Deve ser lá na frente, lá, meu. Galera, o tamanho das rodas da Land Rover. Tá aqui na frente, viu, galera? Abraço pra todos os nepomucenenses aí.
e acompanham o canal, hein? Nem radar tem mais não. Pelo jeito retiraram ele. A galera em Lavras é uma vergonha. Deveriam colocar aí, ó, uma passarela dessa aí para as pessoas estarem passando. Olha aí, galera, ó. Olha o tamanho das rodas da Land Rover. Olha aí pra vocês verem. É Land Rover, quer dizer. Linda, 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 viu, cara? Você tá doido, maluco. Terminal rodoviário Antônio Memento. Ó, RW, cara. Que bacana, ela acho que ela mudou de lugar, viu, cara? Eu não sei se tá gravando, eu acho que tá gravando, viu, galera? Vamos verificar aqui. Vamos ver se tá gravando, eu acho que tá gravando, viu, cara? Deixa eu confirmar aqui. Tá gravando, estamos com 31 minutos. 31 minutos de conteúdo aí pra vocês. Vamos demorar não, que a gente saiu tarde, cara. Cross Experience Academia. Casa das Máquinas. Fórum Cefet, delegacia. Meninada. Outra academia. Deveria ter virado pra lá, cara, pra gente dar uma volta aí por Nepomuceno. Vamos dar uma volta lá na frente. Depois a gente dá uma contornada ali, meu. Cefet, galera, o Cefet fica aqui, ó, Cefet Centro Federal,
Tecnologia de Minas Gerais. Opa, semáforo aí me fechando, né? XJ Edmil TV Nepomuceno. Cidadezinha até animada, viu, galera? Minas, Nepomuceno, Minas Gerais. Tamo junto e vamos que vamos aí. Agrocampo. Pracinha com broquetes. Ó, nenenzinho. Aí galera, perdido em Nepomuceno. Os loteamentos. Bom. J6. A cidade é movimentada, cara. Acho que não
semáforo aqui, viu? Outlet. Três pontos, policlínica, prefeitura. Dá a volta aqui, cara. Vamos esperar o ônibus passar. Ah, tá. Caralho, devia ter virado aqui. Essa pracinha de Nepomuceno, meu. É, vamos lá na frente. Depois a gente volta. Lojas em... Zema. Tornar aqui. Não, vamos até mais pra frente aqui, cara. E aqui a gente já contorna na rua de cima ali, meu. Temos uma vista bem privilegiada aí, viu, galera? É. Vamos por essa rua de broquete aqui, meu.
lembrando que foi mês passado, final do mês passado, teve encontro de motociclistas aqui, viu? Não sei se estava bom, mas teve.